A gente começa esta edição falando do encontro nesta terça-feira na Câmara do Rio, que reuniu vereadores e representantes da Prefeitura. Em discussão, a autorização de um empréstimo pelo município junto ao BIRD, o Banco Internacional para Reconstrução e Desenvolvimento. A reunião aconteceu de maneira híbrida. O objetivo do encontro foi discutir o projeto de decreto legislativo que autoriza o Poder Executivo a contratar empréstimo com o Banco Internacional para a Reconstrução e Desenvolvimento, o BIRD, até o valor de 140 milhões de dólares. Segundo a Prefeitura, o objetivo do empréstimo é o ajuste e desenvolvimento sustentável do Rio, estruturado em dois pilares: fortalecimento da gestão fiscal e investimento em transporte. A secretária de Fazenda, Andréia Senco, informou que o pacote de reforma fiscal apoiado pelo Banco Mundial permitirá ao município investir em projetos ambientais, sociais e econômicos e ainda em áreas relevantes como mobilidade urbana. São duas parcelas de 700 milhões de reais. A primeira parcela, que já foi aprovada aqui na Câmara em final de 2021, ela já está em outra fase. Ela já está hoje sendo encaminhada para o Senado Federal para aprovação e depois assinatura do contrato. Essa segunda parcela, ela precisa ser aprovada primeiro na Câmara Municipal, para que depois, então, a gente possa dar as tratativas, na termos de burocracia, no Tesouro Nacional e junto ao Banco Mundial também. Na mensagem enviada pela Prefeitura à Câmara, foi esclarecido que nesta etapa o foco está no incentivo à aceleração do processo de transição para um desenvolvimento urbano de baixo carbono, como melhoria da gestão financeira e operacional do sistema de BRT e do sistema de transporte público por ônibus convencional. Além disso, esta etapa prevê a redução das emissões com eletrificação da frota de veículos e redução de consumo nos prédios municipais com a adoção de energia limpa. Para os vereadores, é necessário o detalhamento do projeto especificando como serão feitos os investimentos nas áreas estabelecidas. É muito importante que a gente tenha clareza de como a gente vai gastar nos próximos anos isso, porque não será o último empréstimo, provavelmente. Óbvio, as gestões mudam, né? De 4 em 4 anos temos um gestor na cidade, é muito importante que a gente não coloque para o próximo prefeito, para a próxima prefeita, para a próxima prefeitura do Rio, o ônus de ter que responder publicamente por um uso de recurso que não foi para a prioridade descrita pelo próprio Banco Mundial. Existem uma série de investimentos a serem feitos que a gente pode captar recurso com pagamento de 20 anos, que é esse empréstimo com o Banco Mundial, e condições financeiras vantajosas, e poder usar os recursos de receita corrente, que é a receita da SEDAE, para quê? Para fazer as despesas correntes. O presidente da Casa Legislativa, o vereador Carlos Caiado, diz que a Câmara vem somando esforços junto ao Poder Executivo para o desenvolvimento da cidade. Esse empréstimo, a secretária aqui deu um esclarecimento, sendo fundamental para investimentos na cidade, na área de transporte, questão do BRT, da obra de infraestrutura que está acontecendo em nossa cidade e também aquilo que nos preocupa muito em diversos assuntos, não só da educação, mas da saúde, do CIREG, para a gente poder zerar a fila, e eu acho que é fundamental essa discussão que teve hoje.